rapaziada, vocês estão de boa? Hoje a gente começou um videozão totalmente diferente, né, rapaziada? Aqui tá a Daiane, eu sou o Matheus. Pra quem não segue a gente no Instagram lá, Casal Motocando, esse é o nosso Instagram, vou deixar aqui na descrição aqui, rapaziada. E hoje a gente viemos de moto comer aquele peixinho, porque aqui na nossa cidade é feriado, é aniversário da cidade. E hoje a gente resolveu sair pra gente bater aquela boia, né? E como vocês podem ver, aqui tá a CB500X, como vocês viram nos videoclipzão aí. E nós vamos entrar ali agora, minha cameraman, a Daiane, aqui vai filmar. E vou mostrar tudinho pra vocês, rapaziada. Só lembrando, se você não é inscrito no canal, já se inscreve, hein? E aí, rapaziada, nós já estamos aqui, ó. E olha essa visão que a gente já tá tendo. Aqui é onde a gente vai comer um peixinho. Ali o pessoal aonde desembarca as navegações, os barcos, jet ski. E a casa lotada, hein? Já já nós vamos pedir nosso peixinho. E aqui tem aquelas lanchonas top, hein? Olha lá. Olha essa, rapaziada. Coisa linda. Reusão Telespires, tá bem baixo. E a gente vai fazer nosso pedido da nossa comida ali agora. E vamos ver o que a gente vai comer, né? Geralmente a gente vem no na peixaria e a gente pede picanha. Já viram isso? É, nós já estamos aqui, já fizemos nosso pedido. Hoje nós vamos comer peixe, hoje não é picanha não. A coquinha já tá aqui, ó, geladinha, como vocês podem ver. Aqui na tela. Já serve aí, Daiane, para nós. Vamos tomar uma coca deles aqui agora. Já já nosso peixinho chega e eu vou mostrar para vocês, rapaziada. Ó como é que tá, ó. Vamos brindar. Depois que bebeu. Bem bom. Rapaziadinha do céu, não deu tempo nem de eu e a Daiane tomar a nossa coca. Eu também. A Daiane já é mais gulosa, já tamo. E já chegou. Aqui, olha só, olha esse pirão, rapaziada. Um peixinho, agora. Aqui, ó. A Daiane já vai pegar outra. Também vou comer um peixinho aqui que a Daiane já comeu. Filezinho de. O quê? Tá quente, rapaziada. Dona Mariana Braga. Opa! Tá bom, né? Tá bom, rapaziada, vamos comer aqui agora. Já já nós volta com vocês e fala se tava bom ou não. Rapaziada, eu e a Daiane tão triste agora. Nós acabamos de comer, tudo de barriga cheia. Tá calor demais aqui, misericórdia. Muito quente, rapaziada. É porque agora já secou, mas a gente veio com aquela jaquetona, rapaziada do céu. Tava quente demais. Nós estamos aqui agora na beira do rio, mostrar pra vocês aqui, ó. É, ó, nós estamos aqui na beirada do rio agora. A galera dentro dos barcos ali, o jet skizão. E eu e a Daiane, como a gente tá com muito calor, nós vamos embora agora, né, Daiane? Uma banho na caixa d'água lá de casa. Uma banho na caixa d'água de casa. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, não se esqueça de se inscrever no meu canal. Mete o dedo no like, ativa o sininho de notificação pra você ficar por dentro de todas as novidades. Tô indo nessa e até o próximo vídeo. Fui!